Potem, quem quer vir fazer lobo tu me alubi. Somem, leva espada porque mal saio de casa. Chovem pedras, clima de cortar a faca. A química é uma farsa, faço fogo vaporoso. Estou após as nuvens, todo poderoso. Sou tão raivoso, os meus olhos mandam raios. Vamos jogar ao sério, a ver se não te dá o badangaio. Gênio do mal, incendei tudo quando falo. Palavreado áspero, língua de gato. O machado de guerra serve-me de raquete.